E fala aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais uma gameplay de gato, mano. Vambora aqui, vamos continuar nossa exploração pelo Rio de Janeiro aqui. Olha, tem um senhorzinho varrendo ali depois do tiroteio. Não, não sou a polícia, não. Por que que o senhor tá correndo? Eu não... Mano, é fogueteiro! Ah, meu Deus do céu. Me caguetou. Que isso, cara? Tá, que pariu. Galera, quem não tiver inscrito, se inscreve. Quem tiver no canal pela primeira vez, eu posto vídeo todo dia. Eu tô postando gameplay de Stray todo dia às 4 da tarde. Eu posto vídeo às 11 da manhã, 1 da tarde, 4 da tarde. Faço live às 8 da noite. Quem tiver a fim de comparecer nas lives aí, eu tento jogar um jogo mais... não dependa de muito cérebro. Não que esse jogo dependa de muito cérebro, né? Mas... quem quiser aparecer às 8 da noite, eita porra, mais uma pessoa, mano. Não esqueçam de deixar o like e comentar no vídeo aí, galera. Isso ajuda o engajamento do canal. E me ajuda a ver se vocês estão curtindo o jogo do gato, né? Que é isso, cara? Os robôs estão com medo de mim? Tô entendendo. É porque eu sou orgânico e eles são máquinas? O que que tá acontecendo? Será que se eu chegar perto ele vai me matar? Ei, tio. Ué. Ah, eles têm um idioma próprio, é? Desde que eu não coma... What the fuck? Mas eu sou só um gatinho, não vou comer ninguém, não. Desliga o alarme, por favor. Ok, parece que o pessoal tem medo de alguma coisa, né? Não sei se é qualquer criatura orgânica, né? Olha, eu vou mostrar o item pra ele, vou mostrar o cartão. Que ridículo, como assim? Ok. Tem que chegar naquele prédio para falar com uma determinada pessoa. Vai nos dizer como sair daqui. Beleza. Passei o rabinho na perna dele. Acho que não tem mais diálogo, né? Vamos só sair. Vamos ver as outras coisas aqui. Olha. Tô meditando. Você nos deu baita susto, pensamos que era um Zurk. O que é um Zurk, mano? Ela tá meditando. Por favor, não interrompa minha meditação com imagens estranhas. Olha só. Tá todo mundo meditando aqui. Que imagem é essa aqui? Olha só. Parece que eram humanos, né? Tá escrito meio que um human ali entre os dois. Então os humanos realmente criaram as máquinas, né? Eles são os ancestrais que deixaram a cidade para eles. Talvez os humanos tenham vazado do planeta e largaram as máquinas aqui, né? Provavelmente. Parece 74 anos amanhã. Eita porra!
Ok. Tá, ninguém aqui pode me ajudar, mano. Eu vou marcar território aqui no meu tapete. Marcar o território, marcar o território, marcar o território. Esse território agora é meu aqui. Porrão. Máquinas. Tá, vambora. Derruba a garrafa. Seguinte, eu tenho que subir ali. Mas vamos vir pra cá. Derruba a bola aqui. Ô, louco, fiz uma cesta. Que legal. Pizza. Mas não tem nenhuma pizza aqui. Tem nada aqui escondido. O que que tem aqui? Nossa, tem uma exploração bem legal aqui, não tem? Isso aqui eu iria pro outro lado, mas eu não quero ir pro outro lado. Vamos dar uma olhada desse lado aqui, galera. Quero ver o que que esses robôs têm a falar, mano. Têm a dizer. Tem como. Vamos traduzir. O mercador. Beleza. Ok, inspecionar. Ele é comerciante. Algo em troca, simples assim. Eu não tenho lata de energético pra te dar, mano. Putz, vai custar 3 latas de energético essa relíquia aí. Caramba. É, nenhum dos robôs sabe o que é o céu, né? É, provavelmente eles devem viver num domo. Fotos falsas. Caramba, será que é real ou falso exterior? Detergente para trocar pelo cabo elétrico. Uma partitura. Uma lata. Tá, eu não tenho nada aqui. Eu não tenho absolutamente nada. Vamos subir aqui. Talvez a gente ache alguma lata de energético. Eu acho difícil. Não tem nada aqui. Vambora. Vamos dar uma olhada aqui em cima, ver o que que tem aqui. Lugar é esse? Eu cortei caminho? Não tinha visto que esse lugar era diferente. Eu pensei que fosse só o outro lado. Eles não. Ah lá, gostou, mano. Não conhecer. Todas as coisas estranhas sempre acontecem com você. Não me atrevo a ser dessa. Ah, beleza. Falsa. Nossa, a foto é falsa, cara. Como assim? Não, eles não acreditam, cara. Eles não acreditam que tem como sair daqui. Ó, ó. Conhecendo o pessoal da favela. Vambora. Eles não acreditam que dá pra sair daqui, que essa foto é real, que é o exterior. Olha, uma casa. Que lugar é esse? É um bar, mano. Que legal. E aí, doido? Esse é o jornal das pessoas que vivem lá em cima, nível 2, já tem alguns anos. Uma praia. Nunca ouvi falar na minha vida. Nossa. Dá pra fazer. Não, pera aí. Dá pra fazer. Não, pera. Ai, porra, caiu. Pariu. Não consegui. O que é isso aqui? Eles consomem. Tá bom. Eles consomem alguma coisa que eu não consegui ver porque eu apertei o botão. Pera aí, deixa eu ver. Projeto original. Ah, tá. Eles consomem mesmo isso? Ele não falou que eles consomem, só disse que eles consomem esse negócio. Então talvez eles tivessem que imitar seres humanos. Talvez o projeto tenha sido abandonado. Os robôs continuaram imitando os seres humanos. E aí, doido?
O mito do céu azul. É um mito mesmo, né? Parece que ninguém, sem exceção, acredita que o céu azul existe. Dá pra roubar alguma coisa da geladeira? Não dá, não. Caramba, não tem nada que ninguém... Quem é Momo? Ah tá, o Momo é o cara que eu vou ter que ir lá no apartamento. Vambora. Opa, pera, pera, tem uma foto aqui. Ah, funcionário do mês, Jacob. Bom, seguinte. Esse tal de Momo. Ô louco, quem é você? Eu pareço um pouco com Zurk. Quem é Zurk, mano? Criaturas que devoram metal. Bom, eu tenho que ir atrás desse tal de Momo. Eu vim daqui, né? Opa. Bata na porta, espere até abrirmos. Não, não vou bater aqui, não. Tá, eu vou parar de falar com essas pessoas. Chega. Mas isso aqui parece ser uma lojinha. Deixa eu ver. Roupas da vovó. E aí? Ela gostou de mim, hein? Eu amo tricô. Tricotei com a... Você me trouxer o quê? Ah, o cabo elétrico. Beleza, ela faz roupa se a gente trouxer cabo elétrico. Bom. A gente precisa ao mesmo tempo... E explora essa cidade aqui. Tentar descobrir. Procura alguém capaz de monitorar a entrada sul da zona segura. Remuneração é 2 pints de óleo. Ok, tem alguém oferecendo serviço. Bom, eu não sei, eu não tenho certeza se isso são quests ou são apenas. Ah, tocar guitarra a gente não vai tocar, né? Nós somos um gato. Tem como alguém chamar a gente pra tocar guitarra. Olha! Rest in peace, humans. Uma lembrança. Ok, mais uma lembrança. Legal, mano. Não tem como subir mais do que isso. É, como eu tinha pensado, né? Talvez os humanos... Olha, peraí. Lata de energético. Aí, lata de energético. Pera, isso é o quê? Ah! É isso que os robôs usam como moeda, então. Ok. Será que eu consigo comprar um cabo com uma lata de energético? Vamos ir lá no cara. Que a gente vem aqui na vovó. Esse robô é marombeiro? Praticando exercício. Comerciante, super espírito, roupa de vovó. Vamos no comerciante. E se a gente pode comprar as coisas. Cabo energético. Ah não, ele troca por detergente, né? Ok. Então eu não tenho ainda. Ah, peraí, a partitura. Pronto, consegui uma partitura. Talvez a partitura sirva pra gente tocar algo, né? A gente ainda não sabe pra quê. Mas vamos segurar a partitura aqui.
Ou dá pra gente ver mais alguma coisa sobre ela? Vamos examinar. Tá de cabeça pra baixo? Não, tá de cabeça pra baixo não. Vou mostrar pro robozinho. Ok. Então talvez a gente tenha como ouvir essa partitura em algum lugar. Vamos dar uma olhada nesse lado aqui que a gente não deu olhar. Olha, mais uma lata. Mais uma lata, mais uma lata. É meu. Ó, esse cara é músico. Meu Deus! O boneco, o gato anda todo errado. Peraí. Pra cá vira, pra cá vira. Os controles são invertidos. Mano, os controles são invertidos. Peraí, pra cá, pra cá, pra cá. Ah, saiu. Cara, os controles estavam invertidos. Senha do cofre. Siga os números, mas parece uma linguagem binária, uma sucessão de 0 e 1. Tá, siga os números. Como assim? Será que tem números aqui? Pelo cenário? Será que eu descubro os números pelo cenário? O acesso ao esgoto tá bloqueado por causa de Zooks, né? Que são essas criaturas que comem ferro, né? Provavelmente. Bom. Olha, uma lembrança. Uma lembrança ali em cima. Pera aí, sobe aqui. Calma, eu quero subir, eu quero subir, eu quero subir, eu quero subir. Não, eu quero subir ali. Subir aqui. Aê. Caramba! Então as máquinas evoluíram para não imitar mais os seres humanos, evoluíram para criar. Mas, cara, evoluíram para criar, mas são tão parecidos com nós seres humanos? Você pega lá os robôs meditando, tá ligado? Eles são muito parecidos com os seres humanos. Eles tentaram evoluir, né? Não é que eles conseguiram. Tá, eu deveria subir aqui, né? Vir por onde tem o letreiro e tudo mais. O que você tá fazendo, irmão? Ah, tô jogando tijolo. Olá. Não, peraí. Não. Olha só. Você tem que aprender uma coisa, meu irmão. Ah, eu não consigo tacar a tinta no chão. Não atrapalhe. Ah, beleza. Eu queria pegar todas essas latas e jogar no chão pra ele começar tudo de novo. Vamos falar com o músico lá atrás? Talvez a gente tenha alguma missão. É, sei lá, a gente tenha a partitura, né? Talvez ele saiba tocar. Eu acho difícil, né? Olha. Ó, deitei do lado do maluco. Beleza. Ok. Vou printar. Ficou bem maneiro essa imagem dele dormindo do lado do cara. Parece que esse começo é bem exploração aqui da favela. Vambora, vamos. Não tem músicas. A partitura, cara. Ouve só! Ele vai tocar! Ele vai tocar!
Música legal, cara. Tomara que eu não tome copyright. É isso, mano. A partitura era pra isso. Bom, o código daqui a gente não vai provavelmente descobrir tão cedo. 004? Será? Não, não é 004. Não, não tá ali. Não tem nem zero aqui, mano. Opa! Não, tem número na parede. 0167? Não é isso. Não tem zero aqui, mano. Se eu achar algum número que não tenha zero, 5798. Não. Não são números da parede. São números da parede? Será? 4457. Não. 2466. Não, não são. É só colocar o que não tem zero, né? 7889. Será que eu já coloquei isso? Cinco, quatro, um, três. Não. Deixa eu ver o que, que o papel fala. Dois, um, dois, meia. Deixa eu ver. Não, não é. Vambora. Depois a gente decifra isso aqui. Vamos chegar lá no prédio que a gente precisa chegar. Conversar com a pessoa que a gente precisa conversar. Olha, aqui dá um zero. Mas não tem... Não, aquilo é só um roxinho. Vamos descer aqui, mano. Ver o que, que tem aqui embaixo. Antes da gente ir embora, a gente precisa ver se a gente não tem mais algumas memórias pra encontrar. Talvez tenha algumas memórias. Não, nada aqui. Putz, eu pulei. Eu não devia ter descido aqui, mano. Eu não devia ter descido aqui. Ai, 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 ai. Será que se eu mostrar esse número pra alguém, ele fala comigo o que, que é o número? Vamos ver. Ah, apenas um nerd de verdade conseguiria ler isso. Beleza. Onde é que fica o nerd? O jogo tinha dito pra gente que tinha um nerd... Um nerd por algum... Aqui em algum lugar. Na plaquinha que a gente leu, dizia que alguém que mexia em computador tava aqui perto. Tem nada aqui, mano. Não vou nem descer aqui desse lado aqui. Parece muito estranho aqui embaixo. Tá, então eu acho que o cara que vai decifrar pra gente... Muito provavelmente é o cara que a gente vai falar agora. Vamos lá.
Eita porra, derrubei o vaso. E aí, meu tio? Tá ocupado? Cuidado, preciso me concentrar. Atrapalhei ele. Oh! Oh! O que que a gente fez? A gente fez a porta abrir? Eu vou descer? Quero descer, mano. E deixa descer aí, porra. Deixa descer aí. O que que tem aqui embaixo, mano? Por que que essa porta... Ah, essa era aquela porta que se a gente arranhar, ela abre. Essa era a porta que abria. Provavelmente se a gente bater... Ó, o detergente! Pegamos o detergente, cara! Detergente que precisa pra abrir... Pra comprar coisa. É só isso? Era só isso que tinha aqui? Caramba, mano. Detergente... Beleza. Vamos... A gente troca esse detergente pelo quê? Cara, que foda, mano. Trigamos um evento novo agora, né? Vamos... Onde é que a gente vai pra trocar mesmo? Preciso me guiar. Preciso me situar aqui onde eu tô. Aí, parece que eu me achei, mais ou menos. É reto aqui agora, né? Nossa senhora, tô todo torto aqui. Não, pera aí. É pra cá. Vambora. Ah, tá. Onde é que fica o nerd que lê as coisas na placa aqui? Programação Elliot. É o de baixo aqui. Tá, depois a gente vai lá. Ei, maluco, tá sozinho? Pelo menos Cosmo tá usando todo o detergente. Tá. Cadê? Vamos lá comprar... Comprar a parada com detergente. Tomara que seja um detergente, mano. Aê! Pronto. Vamos usar o cabo lá na vovó? Usar o cabo na vovó foi... Foi engraçado. Vamos usar o cabo. E conseguir a roupa lá, pô. Acho que é pra esse lado aqui. É aqui, a vovó tá bem aqui. Acho que o nerd fica aqui. Se a gente bater aqui, ele entra. Ele abre pra gente entrar. E aí, vovó? Vou fazer carinho na perninha dela. Oh, vovó fofinha. Tá, e aí, vovó? Trouxe o cabo, trouxe o cabo. Vai começar a trabalhar? Obrigado. Ela vai me dar uma roupa, cara. Eu vou ganhar uma roupa. Eu vou ganhar um casaco. Poncho. Tá, e aí? Como é que eu visto isso? Como é que eu... Perfeito para um robô com frio. Isso parece bem quentinho. Perfeito para um robô com frio. Ah, mano. Vou dar para algum robô de rua. Tá, esse cara não tá com frio. Não, já li isso, carai. Será, mano, que eu vou encontrar algum robô com frio por aqui? Esse aqui tá com frio? Não. Não, não parece que tá com frio, né? Ele reconhece o estilo da vovó, ela é talentosa. Tá, eu vou explorando e em algum momento eu vou achar...
Você tá com os bracinhos tudo... Tá, tá, ninguém fala. Vamos ver ali naquele lugar que tem uma porta pra bater. Vamos ver se eles abrem. Ah não, é só arranhar, mano. Ou alguém vai abrir. E aí, maluco? Ei, mano. Entrei! Eu entrei na casa dele. Fomos programados, blá blá blá. Tomara que um dia... Ah, esse cara que é o cara que vai traduzir pra gente, ó. Caralho, pegamos uma partitura. Beleza, mais uma música pro nosso amigo tocar. E aí, cara? Ele está bem ali. Tá bom. Vamos atrás do Elliot, que é esse robô aí que provavelmente vai traduzir coisas pra gente. Tô gostando da exploração desse game, galera. Tá bem legal. Rapaz, parece meu quarto isso aqui. Só sei onde tá a cama. Vou rasgar as coisas aqui. Arranhar. É meu território, galera. Não é que eu tô enrolando o gameplay, não. Eu tô marcando o território. Que é meu agora. Tá com a minha garra aqui. Ó, o tapete também é meu, mano. É tudo meu. Tudo meu, não tem. O gato conquista o território assim, mano. Olha uma planta, cara. No vaso. Beleza, a planta sobrevive sem a luz do sol. Que maravilha. A cortina, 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 cortina. Ah, abrimos a janela do quarto dele. Caso a gente queira ir embora. Tá aberto. E aí, Elliot? É você que é o Elliot? Como assim posso ajudar? Quer que eu leia? Tá, peraí. Preciso calibrar minhas lentes aqui. Significa Duffer Bar. Estranho. Quem manda o local de encontro do o código binário? Ok. Ah, o Elliot gostou do poncho. Olha que legal. Ah, que legal, mano. Beleza. Então o poncho era pro Elliot. Mas ele não parece com frio, ele tava dentro de casa. O Elliot não parece com frio, ele tava dentro de casa, porra. Nunca que eu ia encontrar se eu não testasse. Tá, Duffer Bar aqui. O Duffer Bar... Tem mapa nesse jogo? Eu acho que não tem mapa nesse jogo, mano. É esse que é o bar, não é? Pera aí, vamos descer aqui. Vamos decifrar esse código, na moral. Parece que é o bar. É, o Duffer Bar. É bem aqui. Você traduz, irmão? Dá pra tocar música. Vamos falar com o Jacob. Tá bom, apenas um nerd conseguiria ler. Ele sorriu pra mim, mano. Eu miei e ele sorriu pra mim, engraçado. Então talvez no Duffer Bar tenha números sobrando, não é? Peraí, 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 funcionário do mês. XX27. Será? Setembro de XX27? Então eu tenho que acertar os dois primeiros? Vamos ver se tem algum 27 aqui. Algum número que a gente possa, tipo, dar uma olhada. Olha. Olha. Eu acho que é isso. Então... XX27.
Então talvez os dois últimos números sejam 27. Vamos voltar lá. Caramba, mano, as coisas estão encaixando. Tá começando a encaixar. Pensei que esse jogo fosse ser... ser meio chatinho. Pera, pra onde é que é o... negócio do cofre? É pra cá, lembrei. Pra essa direção aqui. Vamos lá. Depois a gente coloca esse cara pra tocar mais uma música. Então, se os últimos números são 27... vamos ver se alguma coisa 27 aqui. Não tem, provavelmente. Tá, então peraí. Será que a gente vai demorar muito aqui, mano? Nossa, eu nunca vou acertar isso aqui. Eu nunca vou acertar isso aqui, cara. Não, peraí. Eu nunca vou acertar. Agora que eu tô pensando, mano, a gente ia ficar um tempão ali, mano. Botando os números ali até dar 27, né? Vamos subir, então. Vamos subir, então, pro lugar que a gente tava indo, né? Pra gente fazer aquele objetivo principal. Depois a gente volta aqui e abre esse cofre. Provavelmente tem alguma coisa interessante ali. Envolvendo essas side missions. Ou tem algo no teto do Duffer Bar, né? Não... ah, tem uma janela ali que a gente não entrou, né? Ei, maluco, tá dormindo aqui, maluco? Esses círculos de luz são agradáveis? Ah, mano, deve ser um domo, né? Eles vivem numa redoma. Eu não dei a música pro cara, foda-se. Deixa eu pegar esse território pra mim. Esse território é meu. Ah, não, eu deitei junto com ele. Eu quero deitar aqui, não, mano. Vambora. É, tem círculos de luz no teto. É uma, com certeza é uma redoma. Os robôs devem estar vivendo... tipo o que a gente chama de simulação, né? Quero vir aqui, mano. Vou dar uma olhada bem aqui. É que lugar... esse lugar é jeitosinho, né? Derrubar tudo. Igual um gato. Cheio de imagens aqui. O que é isso aqui? Partitura! Olha! Entrei embaixo da cama, tem nada aqui. Caderno de Clementine. Ok. Ok, vamos visitar. Vamos visitar o Momo, né? A gente pegou um caderno de alguém que fugiu, provavelmente. Uma tal de Clementine fugiu e escreveu no caderno dela alguma coisa aqui. Vamos lá. O que tem pra cá, mano? Pra esse lado aqui. Eu fiquei muito curioso com o código que tem que ser encontrado no bar. Não sei se ele vai estar por aqui. Vamos direto lá no nosso tal Momo. O cara que tem que encontrar. No more delays.
perder tempo. Tem mais a... Opa, tem refrigerante ali. Não, não pula não, gato. Oh, quem é esse cara? Tá bom, vamos arranhar o sofá dele. É meu. Achei mais um território. É meu. Ó a carinha dele, mano. Tem bigodinho e óculos, velho. É engraçado. Velho não sorri, não. Tem muito velho que não sorri. Velho é tudo triste, coitado. Vamos abrir aqui. Pronto, é meu. Eu já tenho 3 latas de refri? Eu tenho uma. Uma. Só duas. Eu só tenho 2 latas de refri. Eita porra. Derrubamos o vaso aqui. Vambora, mano. Vamos subir. Let's subir. Opa, um controlinho de televisão. Netflix. Netflix. Eu quero assistir Netflix, carai. Não, troca de canal, mano. Rede Globo, não. Troca, mano. Quero ver o Flow Podcast. Não, Flow sem o Monark não é Flow. Vambora. Vamos sair daqui. Cara. Não tinha vindo aqui, né? Lugar diferente. Ih, mano, esse aqui tá destruído, esse robô aqui. Partitura! Caramba, eu tô pegando todas as partituras. Ele morreu estudando esse robô aqui. Coitado, cara. O robô deixou de funcionar estudando, né? 11 de outubro. Tem alguma coisa pra eu pegar ali, ó. Aquele lado. Olha aqui, ó. Ah, não. O gato só deitou. Era só pro gato deitar, mano. Porra, gato. Quero explorar, desgraçado. Pula aqui. Galera. Galera. Olha o bug do milênio. Meu Deus, mano. O jogo do gato tem bugs. Aí, voltamos. Voltamos um pouquinho antes de pegar o diário, né? Um pouquinho depois de pegar, né? Não um pouquinho antes. Um pouquinho depois. Vamos só dar uma ida lá naquele lugar lá. Pegar a bebida lá e... voltar a fazer o que a gente tava fazendo. Peraí. Tá, vamos só fazer o que a gente tava fazendo. Depois a gente explora. E vasculha outros lugares. Vambora. O gato vazou, né? Passou pelo... Passou pelo chão. Pega, caralho. Aí, pegamos. Vambora. Um ar aqui normal. Eu não sei se eu entro lá de novo. Vamos entrar, vai. A gente entra, pega a partitura e sai. É a única coisa importante. Nada de Flow Podcast. Vambora. Eu tenho teimosia, galera. Então eu sou capaz de bugar de novo sem querer. Traduzir, blá, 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 blá. Partitura. É minha. Vambora. Acho que é só isso, né? Eu vim buscar aqui. Tem outra coisa pra pegar aqui? Tirando a partitura? Opa, eu não tinha vindo aqui, ó. Traduzir. Ah. O quê? O quê? A chave do cofre?
O quê? Então tem um cofre atrás de um monte de livros aqui. A gente só precisa encontrar. Tem que encontrar um cofre atrás de um monte de livros. Achei. Caramba, mano. Que isso? Caderno estranho com símbolo nele. Ah. Ok. Ok. Tudo é no Momo. É tudo no Momo. Então parece que isso é alguma espécie de arma pra enfrentar esses tal de Zerks. Esse cara deve ter estudado pra caramba e morreu de estudar, como eu tinha dito. Mas agora me parece que ficou claro. Ele morreu estudando uma maneira de enfrentar os Zerks, né? Cadê o lugar que eu tenho que ir? Aí, bem ali. Ah, o cara tá aqui. Pensei que eu tivesse que subir, mas o cara tá aqui, ó. E aí, maluco? Ok, meu amigo. Nossa, a casa dele é mais legal, mano. Tá cheio de coisa aqui. Terceiro planeta do Sol e o quinto máximo solar. Nananã, até hoje o único planeta da gravitação do Viação gravitacional com a Lua cria as marés. Ok, estabilizando o eixo de rotação. Beleza. Há um nível acima de nós. A cidade parece ter um teto. Ah, beleza. Então tá certo. Eles estão vivendo numa redoma, aparentemente. E uma bolinha. Vou marcar o território, é nosso. É nosso território. Esse é nosso território, vambora. Vamos falar com o Momo aqui. E aí, amigo? Nunca vai funcionar. Que quer? Vou mostrar o documento do... Ah, beleza, ele tem a mesma interação com o documento do... Vou mostrar o cartão postal. Eu quero ir pro exterior. Filho da mãe. Ok, esse é um caderno. Caramba, mano. Ele tá triste. Clementine, Zabaltar, Doc e Momo. Ok, eu achei dois cadernos. Dele, dela. É, o Momo não vai vir com a gente. Vamos ver o caderno do Doc. Cadê o caderno do Momo? Beleza, tá faltando alguém agora. Tá faltando um caderno. Vai. Tira a música. Então os robôs estão numa tentativa desesperada de sair daqui, né? Sair daqui e conhecer o exterior.
Parece o Brasil, cara. Ok, mais uma lembrança. Isso aqui é um videogame. Back Home 2. Deve ser algum videogame da empresa, né? Da Annapurna, alguma coisa. Criou esse jogo aqui. Vou arranhar a parede. Meu território agora. Não tem como subir aqui, não. Fechado. Bom, eu tenho que achar os cadernos. Tá mais do que claro o objetivo agora. Antes a gente tava só explorando. Agora a gente tem que achar os cadernos. Vamos sair daqui. Ah, olha os amigos aqui. Então os amigos dele meio que vazaram, né? Só sobrou ele, coitado. Ah, eu já visitei, eu já peguei os cadernos. Ok. Então os lugares que tiverem símbolos com... Opa. Opa, galera. Então é isso, descobrimos os lugares que a gente precisa visitar, mano. Bom, eu vou encerrar por aqui, mano. A gente fez uma exploração muito maneira nesse episódio aqui. A gente volta no próximo episódio com mais jogo do gato. Beleza, então, falou!